Esse é provavelmente o solo mais fácil do Zakk Wylde na carreira junto com Ozzy, né? Eu, pelo menos, não escutei nenhum outro mais simples. Porém, sempre tem alguma coisa, algum detalhe no meio do solo que eu vejo o pessoal fazendo que não é bem, né, do jeito que você vê o Zakk Wylde fazendo os shows. Então vamos pro solo. O negócio é o seguinte, eu começo moleza. Tá. Só tomar cuidado. Tomar cuidado para não sobrar a nota ali, né? Aí vai ter como se fosse um double stop aqui, mas é um intervalo bend o nome disso aqui. Você vai tocar uma técnica de counter, né? Você vai tocar duas notas. Vai dar um intervalo de terça. Com a distorção fica. Essa parte do bend que sobra esse delay, né, na música, que é na versão estúdio, legal você cortar o volume para não sair nenhuma nota que você não quer aparecer, só a sobra do delay. Tá, vai acompanhando lá com a tablatura, pega a tablatura, tá embaixo do vídeo aí, é só pedindo o link lá na leve, efeitos, tá? Aí vai ter essa parte aqui, duas vezes igual, né? Sério, que é o seguinte, dá pra fazer aqui, né? Vai dar um bend num Fá sustenido aqui, dá pra fazer aqui. Né? Ou aqui. Só que o que acontece? Ele usa, o Zakk Wylde usa nessa parte uma. Você escuta na gravação uma técnica. Você vê bastante guitarrista de blues usar, que é você dar o bend e pegar mais uma nota junto, tá? Né? Que é isso aqui, ó. Isso faz sem esse. Tinha uma revista, uma Guitar Player, que eu vi uma vez que estava como bend sujo o nome. É um nome engraçado aí, mas é isso. É uma técnica diferente. Você faz como se fosse também dar um intervalo, né? A diferença. Tá? Então é importante fazer desse jeito, né? Essa parte não tem segredo, também um cromático no final, viu? Né? Beleza, pessoal? Mãos à obra aí, vamos ver o que dá aí. Tá.